Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a esse vídeo. E hoje eu vou te ensinar como subir uma campanha na gringa com CPC bem baixinho. Sim, vamos achar um produto que a gente vai anunciar direto para a página de vendas com CPC baixo e pouca concorrência. Sabe aonde? Na plataforma Hotmart. Então, bora para a tela do meu computador. Então, já estamos aqui na plataforma Hotmart. Eu já escolhi um produto que eu vou anunciar. Eu só vou mostrar o caminho para vocês. Como vocês também podem procurar produtos para vocês. Então, pode usar essa lupa aqui geral, clica nela e aí vão abrir todos os produtos. O que você vai fazer agora? Fecha esse português Brasil e vamos colocar. Outros filtros podemos escolher aí uma comissão mais alta de 60 a 80 e vamos colocar a moeda em dólar americano. Também vamos escolher a filiação por um clique, porque a gente quer um produto para agora. Então, aplicar e agora vamos aqui escolher dos mais quentes para os menos quentes. Então, nos deparamos com esses cursos aqui, né? São todos cursos, e o produto que me chamou a atenção aqui, que tem uma boa gravidade, é esse aqui, ó. Pastelaria canina e felina, 54 graus. Mas o que, que me chamou a atenção também? Esse do lado também tem 56, até um pouco mais. Porém, ele não tem nenhuma avaliação ainda. Esse aqui tem muita avaliação, e a avaliação dele ainda é boa, é 4.7. Então quer dizer que esse produto já vendeu muito, ele vende, e aí a comissão também é boa, 71 dólares. Vamos entrar na página e também confirmar, né, o preço que está na página de vendas. Porque às vezes tem um valor aqui de comissão e você vai ver na página de vendas, tá bem abaixo aí, o produtor pode estar fazendo uma promoção e aí tá bem abaixo do que estava dito lá no início. Vamos ver o produto. Aqui o produto. Ó, 69,90, tá? 69,99 dólares. Esse produto, ele tem uma comissão mais alta. Ó. Vou confirmar com vocês aqui. Ó, a Felice agora. É 80% a comissão é bem alta. Então, tá tranquilo. Então, é, em torno de 70 dólares, a gente vai ganhar aí mais de 50 dólares. Então, tá bom demais. Sim, quero me afiliar e o que mais, né? Já fiz o teminha de casa, né? Que não sou boba. Então o que mais a gente vai ver aqui? A gente vai ver na, no planejador de palavras-chave aqui, né? O o nome do produto e as buscas. Eu coloquei aqui 10 países com língua espanhola, porque não sei se vocês perceberam, mas apesar de ganhar em dólar esse produto aqui é todo em espanhol. Então, nós vamos procurar em países de língua espanhola. Então, aqui eu botei 10 países, que é só o que permite, até 10 aqui, né, para pesquisar. E coloquei somente o nome do, do, do curso aí. E aí, aqui, o que, que me trouxe? Não tem tanta busca, tá? Mas, olha o valor do CPC. Esse aqui tem, que é o nome mesmo, 320 buscas. Olha o CPC, 59 centavos a 395 E aí aqui tem com acento também, a pessoa pode estar tá digitando errado, também me serve, porque ela quer a mesma coisa. Aqui tem o curso na frente, que é, é mais fidedigno ainda. Então, também me interessa, mais 50 buscas, e assim a gente vai somando todas as palavras e buscas. Aqui colocou o curso no final, mas refere a mesma coisa, ó. E olha, todos estão média e baixa concorrência. Aí eu fui lá ver no White Church from, coloquei Argentina como referência e língua espanhola, e o nome do produto. Aí o que que deu aqui? Deu um patrocinado que é o proprietário, né? o produtor do produto. Não tem afiliado anunciando esse produto. Aqui, imagens. Ó, todos remetem a esse curso. Não, não aparece nada estranho aqui, é esse curso. Então, resolvi subir esse produto com vocês aí, no passo a passo para. Vocês também extravarem e tirarem essa crença limitante de que não tem produto estrangeiro para anunciar com CPC baixinho. Tem sim. Tem que procurar um pouco mais, sim, tem que procurar. Não um pouco, tem que procurar bastante, mas você encontra em todas as plataformas, você encontra produtos com CPC mais baixo. Então, vamos lá para a campanha estamos numa conta minha aqui. Vamos criar campanha aqui, nova campanha. Aqui vamos escolher o objetivo vendas. Não vamos marcar nada aqui, só continuar. Aqui o church, né? Que é pesquisa. Se você quiser, pode traduzir, ó. Vai ficar procurar. Visitas ao site. Vamos colocar o nome do produto aqui: pastelaria canina e felina. Vamos ver aqui a comissão. A gente calculou que é mais ou menos uns 50 dólares, né? Arredondando, e está 54 de gravidade. Então, o que, que a gente vai colocar aqui? A gente vai colocar é, em torno de 50 dólares, que é a comissão, e. 54 de gravidade, vou colocar aqui é Hotmart, Hot, eu vou botar, já vou saber, porque eu anuncio em outras plataformas, né, então é interessante ter aqui de cara para eu saber de onde que é esse produto, e principalmente a data de hoje, então, 29 do 9. Continuar, vou escolher aqui a métrica de cliques... Vamos colocar um valor aqui máximo para você não levar um clique muito alto. Então, podemos perceber que é bem baixo o CPC aqui, ó, Começa em centavos, vai a R$ 3,95. Aqui que vai um pouquinho mais com o curso, ó. Vai a R$ e pouco, mas provavelmente ele está menos que isso. Uma pessoa deve ter botado mais alto, porque está muito longe do mínimo aqui. Então, vamos colocar aqui R$ 4,00, nós já vamos estar. Bem para essa campanha. Se você quiser, pode colocar também mais baixo, tá? É que eu gosto de entrar um pouquinho mais alto para já começar a rodar bem essa campanha. Então, aqui próximo, lembrar de sempre desmarcar essas duas redes aqui para não pulverizar nossa verba. Em anúncios em lugares que a gente não quer que apareça. Display é outra estratégia para anunciar, então a gente não quer nesse momento que apareça nosso anúncio na Redisplay. E aqui também não para parceiros do Google, a gente quer começar só com o Google, quem pesquisa no Google. E vamos colocar aqui de países, vamos colocar países que falam a língua espanhola. Eu posso passar para vocês depois uma listinha de países. Que falam a língua espanhola é só vocês me pedirem aí nos comentários que eu passo para vocês. Então, para não demorar muito esse vídeo, eu vou preencher aqui e já volto. Então, voltamos aqui. Coloquei vários países aqui de língua espanhola e excluí Brasil e Índia, que eu não quero esses países porque tem muito clique de afiliados. Lembrar de colocar aqui, ó, na opção de local, a presença, a gente quer essas pessoas que estão nesse país e não apenas que têm interesse nessas regiões. E nos idiomas aqui, eu coloquei espanhol e inglês, que são as línguas aí mais faladas nessa região. Não vamos segmentar esse público. E próximo. E aqui, eu coloquei essas palavras-chave, tanto em exato quanto aspas. Para dar mais liberdade para o Google, já que não tem tanta pesquisa assim. Mas depois eu analiso para ver se está dando um bom CPC e conforme eu pauso ou não. E também é, tenho que colocar algumas palavras aí negativas para não levar clique ruim, já que eu coloquei aqui em frase, né? Que dá um pouquinho mais de liberdade para o Google. Então, coloquei pastelaria canina e felina, que é o produto. E curso de pastelaria canina e felina. Vamos lá ver onde a gente colocou no planejador de palavras-chave. Essas receitas aqui, ó, eu pesquisei no iChurch From. E ele remete ao curso também. Apesar de abrir um pouquinho para outras coisas. Mas eu vou colocar. Porque eu acho que esse curso aqui é bem bacana. E mesmo é, que pegue um ou outro curioso. Eu acho que a grande maioria vai estar pesquisando esse curso, mas também é, é uma análise que se faz quando a campanha já estiver rodando se vale a pena deixar ou não essa palavra. Esse aqui eu vou deixar só em aspas que tem menos buscas ainda e tem mais esse aqui ó, que tem curso na tem 30 buscas só. Uma CPC bem baixinho, mas tem curso no final aqui. Vamos definir um orçamento personalizado. Nós não queremos ouvir palpite do Google aqui que nem sabe o que a gente quer. Então, vamos colocar aqui, vamos começar com 90 reais diário. Não quer dizer que você vai gastar isso, calma. E próximo, eu gosto que dê um, esses problemas ao vivo aqui. Porque, se acontecer com você, você não fica desesperado, né? Você já viu isso acontecer no vídeo. Então, tá dando um probleminha nas palavras-chave. Vamos ver o que, que é. Não é, não é permitido promover um anúncio ou conteúdo na página de destinos em línguas que não são aceitas pela segmentação por idioma do Google Ads. Vamos ver o que, que isso quer dizer. Tente alterar ou remover essas palavras-chave. Se você tiver certeza de suas palavras-chave estão em conformidade, vamos ver se não é esse, esse y aqui. Vamos ver se é esse y aqui. Eu vou fazer um teste aqui, que eu nunca fiz esse teste, tá? Vou fazer esse teste aqui. Vamos ver. Ó, oh, tirei o y ali do meio das palavras e deu não apareceu mais nada aqui de errado, ó. A outra opção, tá? Se não der certo isso, era ir ali pedir uma exceção, tá? Mas que bom que a gente nem precisou chegar até ali. Tirei o Y e é, muda um pouquinho, muda, mas ele vai por aproximação. O Google vai trazer as palavras aqui, mesmo sem o Y ou com o Y, certo? Então, não precisa se preocupar com com isso. Publicar a campanha, já que não tem nada que nos proíba. Isso aqui, ó, anúncios com informações faltando, não tem problema isso aqui, porque ele está aparecendo a opção de publicar. Se tivesse algo muito grave, ele nem apareceria o publicar para mim. E vamos para o nosso anúncio. Então, aqui na URL final, a gente vai primeiro buscar lá os links de divulgação. E normalmente essa é a melhor página, tá? A página de vendas. Mas vamos conferir aqui. Sempre confira os seus links antes de anunciar. E tá aqui, ó, a página. Esse aqui é o meu código de afiliado. Então, esse aqui é o meu link de afiliado, tá? O que, que eu vou fazer? Eu vou lá embaixo. Eu gosto de começar pelo link sempre garantir a comissão, tá? Vou colocar aqui no modelo de acompanhamento agora eu vou clicar aqui como eu acabei de fazer mas eu vou repetir a título de aula e dar um enter ele vai se transformar aqui no na página do produto tá essa aqui essa página eu copio e vou lá em cima de novo e coloco aqui na minha URL final ó. o que mais que eu vou colocar aqui algum gatilho mental é... Ó, pode ver que aparece aqui do lado, tá? E aí, tá gostando desse vídeo? Então já deixa seu joinha, já compartilha também com outras pessoas e deixa nos comentários se ficou com alguma dúvida. Eu terei o maior prazer em responder. Vamos recorrer aqui ao tradutor, oferta hoje. Então é isso que eu vou colocar lá. No LUG, né? Que do lado vai aparecer depois essa barra. Vou colocar aqui, eu só coloco um underline no meio deles. Agora vamos colocar aqui as informações importantes, sempre demonstrando que é para comprar esse anúncio, para não atrair curiosos. A gente quer gente que já está preparado para comprar esse, que já está procurando esse produto, já está preparado para comprar esse produto. Então vamos colocar aqui o nome do produto, tá? Provavelmente não vai aceitar esse Y. Mas. Eu vou deixar para ver se aparece algo impedindo aqui em algum momento. É, mas se você quiser, não coloca. Aí deixa sem nada aqui. Vamos lá. Oferta hoje. Compre agora mesmo com desconto. Vamos ver se vai caber isso aqui. Vou tirar esse mesmo. Compre agora, com desconto. Primeira letra de cada palavra deve ser maiúscula. Então, vamos colocar aqui. E aqui, o que mais? É... A promoção deles a gente pode colocar aqui: 69,99. Ganhar certificado. Aqui fala um pouquinho. Quanto melhor a saúde do cachorro. Ah, esse aqui, ó. Você melhorará a dieta diária de cães e gatos. Eu acho que eu vou botar assim: de seu, de seu e seu gato. Você melhorará a dieta diária de seu cão e seu gato. Esse vai caber ali, ó. Copiar. Vamos colocar aqui, ok, dá para botar, aqui dá para botar uma, uma frase que mostra um benefício, não tem problema, não é nada absurdo, tá? Vamos colocar os benefícios também, que ganha certificado, você, você ganhará certificado. Hoje, apenas 69,99 dólares. Aqui. Oferta incrível. Vamos botar entre colchetes aqui para chamar a atenção que está em oferta. O que mais? Aqui eu vou colocar aqui embaixo também. E para parcelaria junto com comprar ali também. Comprar parcelaria com desconto. Tá. Temos que colocar aqui, ó. Curso de pastelaria canina e felina. Curso. Pastelaria Canina e Felina. Oferta somente, somente hoje. Oferta só, vai aí. aí já deixamos bom. Depois de, de ser aprovada essa campanha, aí você volta aqui e pode deixar ela excelente, tá? Mas, por enquanto, tá bom assim. Até porque menos coisas, às vezes, no início, para até ser aprovado, é melhor, tá? Mas depois você vai vir aqui e vai deixar melhor esse anúncio, assim como vai clicar aqui, vai copiar. Isso eu já vou fazer agora, título de aula, para você entender como funciona. E vai colar aqui. Vai escolher a campanha, o grupo de anúncios, e concluído. Aqui você vai clicar nessa opção. Se já existe um anúncio no destino, cria um anúncio duplicado, colar. O que você vai fazer agora? Você vai editar um deles, apenas fixando o primeiro título aqui, que é a nossa palavra-chave na primeira posição. Só isso que você vai fazer e vai salvar. Aí damos duas opções para o Google é, para otimizar aí nossa campanha melhor, tá? Muitas vezes a gente consegue CPCs bem diferentes aqui de um anúncio e outro, e aí com o tempo você pode até pausar um deles. Mas é interessante ter pelo menos dois anúncios aí, para dar mais liberdade para os anúncios, para o Google entregar nossos anúncios, tá? Mas lembre-se que você ainda vai melhorar a qualidade do primeiro anúncio e depois vai duplicar ele quando for aprovado, tá? E vai fixar o primeiro título. E também não esqueça de colocar os recursos, tá? Eu tenho uma aula só de recursos aqui no canal. Depois eu vou deixar o link também abaixo aí, se você tiverem interesse em olhar. E aí, subiu essa campanha comigo? Se não subiu, volta o vídeo aí e acompanha o passo a passo e também sobe um produto desses, que eu tenho certeza que você vai fazer vendas por essa plataforma que costuma ter CPCs bem menores. Então, aplique esse conhecimento e se ficar com qualquer dúvida, é só deixar nos comentários abaixo. Lembrando que quem ainda não está no meu grupo de Telegram e também na lista de espera do programa Acelera na Gringa, já entra, eu vou deixar na descrição desse vídeo abaixo e também nos comentários entra lá que vocês vão ter informações de primeira mão de quando abrir as vagas que será em breve e mais agora no mês de outubro eu tô preparando uma promoção muito especial então fica ligado vai lá e se inscreve nos dois grupos lembrando que no telegram tem muito material lá gratuito também para te ajudar certo por hoje ficamos por aqui até o próximo vídeo